Qual é a curta-metragem para a gente alcata pendeuípe? Baixa para arandu ete ele onyembo é com ele com ele com o minguete coa rumo tinverá pigua. Rumo tinverá pigua onyembo é arandu onyembo é. Baixa para o teu prama arandu ete. Tira a mãe que arandu ou puta a mãe. Peixe com a Ema, nhanda em barreteira, nhanda de recuário. A Eva era a Vima, nhanda de recuário, mamão, tatai, peru, paru, pion, onhara. O mais sacana, nhanda de recuário, jaico, yama, nhanda em boiama, nhanda de recuetere. A era uma nhanda de recuário, jaco, guataporana, o teu pibe, mamão, tatai, peru, onhara, mamão, peru, paru, nhanda de tanacuário, onhara. O imponam baiana, a javi. Cova é arama, orero e poru, rapé. Rapé de poru amanhã de popunha mãe. A gambade o ipê jura. Juro pra genete, pelo amor pão. Ush! Aí vai, cova é pão amanhã. Não dá pro pão, né? Já vive. Esse é pra dar força, cara. Essa força. Também. Puxa o parque. Tô como passa o fêmea. Ush! Tá bom. Tio, é que nem tinha boa. Pra mim, né, que eu vou ir andar um. Aí depois a gente tem que pegar o capixaba aí. É, capixaba. Vamos filmar. Ush! Ush! Essa é sendo bom, né? Cadê o dirigo? Olha o dirigo, acho que foi pro mato. Esse cabeludo é fácil, né? Tudo que é cabeludo é... É forte, macho mesmo. Tem que correr para ele, né? Vai, senão vai crescer a orelha. Ufa, mano. Isso que é bomba, galera. É garganta. É, limpa, esse é um rapidão. Ai, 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 cara individual. Pô, agora tá saindo. Ush! Vai todo. Capixaba. Não tô afim de mexer no barco. Esse aqui não é. Ush! Não, você fica com o nariz da cabeça, né? Se aplicar só num lado, a orelha aumenta só num lado. É, ficar os dois, se não crescer a orelha. Só não dá. Isso aí. É fera, hein? É forte. Isso aí é ter macho, né? Animal. Vou fazer o que, né? Fazer se enfrentar. Né? É. Se enfrentar o... É o macho? O macho. Tu vai querer supro, sabe? O gaúcho. Viu? Nossa! Falou, aí. Bota suave aí. Sabe assim. Primeiro sabe.
Portando, già sembra il porto. Chondara. Você é guerreiro, meu. Você é guerreiro, meu. Agora só pro coice de cavalo agora. Tá crescendo, vai não tá crescendo a hora. Ush! Vá, com tudo! Ush! Arandunya andare kore guaja jopra mama. Pecha. Haive, jopi veja e ko, ja jopra mama. Arandunya andare mama kore arandu. Haive, nyande nyo in pecha, nyande aevi. Jaika, jarua wan yandereko na. Jaiko apona wan, ba ispanya yandereko, jaro guata wan. Hae, peiche chema, apu aju, teko apu, chera man kurereko apu. Aewa raku kwewi aju, peiche, aikwa wewi jeu pire kweru, au ang ba isapa, yandereko. Kuno mingwereko, o jopu peiche arandura, ou. Pisa de non de rakato o ma e o ogni ma e pona ve a magna nere non de nare ara prau o ma jave ma chen kwe te kwa u ma mo chen vera pe kwa o japonye mbo e ka agu o ka agu amongwe ara puta Peixe propósito, quero ver o Guaruama em Aranduna, de o pio é quero. Tinha um passo fundo, mano. Sempre o Japó busca Aranduregua, tira a mãe ao sim do revê. Bah, tu pe le Japon. Aku pecah. Nyebut kagu ana. A Japon. Bah, ran tu ayo di Japon. Che gudi no mi pecah Nyan du pon awa pecah. Ande visão ae jaru awa ka gudi. Nero mai peru. Thank you.
Andiamo ancora. Andiamo ancora a guidare, andiamo a pezzare. Energia negativa poi con la guidena che proprio lì ed è un tecnete ma e qua di carne qua e poi ce ne mangiamo un gioco cagatino e poi 4 giri mai alto mangiato in più grado ma muore per San Pedro là. Quindi dovremmo andare. Perché c'è già pure vette, vai dai vengo, perché c'è già pure vette. Perché c'è già pure vette, te crede confia agli andrù quello che dentro posso fondo in becco quanti acqua in becco posso fondo in becco non è in becco non è in Greenway, Greenway.